Prazer, Paulo Caroli, vice-governador, e o Luciano Coutinho hoje aqui, presidente da FAMURS aqui. Presidente, junto com o Caroli aqui, o presidente Conda, um momento importante para os municípios e também o governo Sartori se preocupando muito com a interiorização. Eu acho que esse evento, eu quero cumprimentar o presidente Marco Peixoto pela essa oportunidade de trazer os prefeitos, vice-prefeitos, vereadores a se integrarem mais no Tribunal de Contas do Estado. Entendo que isso é fundamental. Acho que nós estamos falando em gestão e estamos precisando, logicamente, apoios e orientações do Tribunal de Contas, o órgão onde deve orientar todos os prefeitos e presidente de Câmara e vice-prefeito, na certeza de que todos que estão iniciando e retomando as atividades, é com o intuito de melhorar, fazer uma boa prestação de serviço à comunidade e à sociedade. E é lá no município que se dão as grandes demandas, né, Caroli? Nós vivemos no município, embora se fale muito, há uma distorção muito grande no Pacto Federativo, onde há uma concentração em Brasília, quando deveria ter um atendimento mais no município. Isso é uma defesa já de alguns anos, mas que nós temos nesse momento cada vez mais forçar, e o poder está na mão dos prefeitos para que se consiga fazer isso. Luciano, um momento importante essa parceria aí do Tribunal de Contas com a FAMURS, né? Com certeza. Tem que cada vez mais estreitar essas relações. Fundamental, eu diria até. Por quê? Hoje os prefeitos estão correndo sempre um risco muito grande na gestão, né? Estão aí cuidando das suas comunidades, muitas vezes deixando de cuidar deles mesmos. Então o tribunal agora está aí fazendo essa leitura, isso é muito importante, essa abertura tem sido dada pelo presidente Marco Peixoto, que faz com que os prefeitos possam realmente ter aí a orientação necessária para a sua gestão. E aí deixar de correr os riscos que tem corrido ultimamente. E as principais prefeituras, os principais prefeitos aqui, principalmente do litoral hoje, voltado para esse grande evento, que é um evento de esclarecimento, um evento que informa, que esclarece e que previne, né? Exatamente. Tem que educar, né? Tem que orientar. Antes de punir, tem que orientar. E esse é o espírito, me parece, daqui do tribunal e, evidentemente. Então, a FAMURS, ela está associada aí ao tribunal nessas iniciativas. E a TV FAMURS sempre nos grandes eventos. E parabéns aí, Sérgio, pela presença aqui e poder divulgar o que está acontecendo. A tradução da importância está no número de prefeitos aqui presentes. O prestígio vice-governador aqui, todos os prefeitos aqui. Exatamente, todos estão aqui reunidos para ouvir o que os nossos técnicos têm a oferecer de instrumentos, né, de ferramentas que possam utilizar durante seus 4 anos de mandato. Presidente, saindo para a Argentina agora? Tem um encontro da ASUR, da Associação dos Tribunais de Contas do Mercosul, que eu sou presidente, na província de San Juan. Amanhã de manhã estaremos lá para presidir o encontro dos tribunais do Mercosul. Silomar Garcia Silveira, presidente da União dos Vereadores do Rio Grande do Sul. Silomar, importante esse teu discurso hoje. Eu diria que vem de encontro aquilo que a boa vereança do Estado do Rio Grande do Sul busca, que é uma boa administração, uma gestão sadia, austera, transparente, com boas práticas de condutas de gestão, e dizer que esses ERCOS vai coroar esse momento, essa era pedagógica que o Tribunal de Contas do Estado vive, que ele é muito mais orientador do que sancionador. E esses encontros de regionais de controle e orientação venha respaldar aquilo que a Alvergues faz, que é capacitar vereadores e presidentes de câmaras de vereadores e assessores, para que nós produzamos para o Estado do Rio Grande do Sul, para os municípios brasileiros, em especial os nossos, uma gestão séria, enxuta, e que tenhamos resultados em favor da população. Deputado Gabriel de Souza aqui, líder do governo, prestigiando o encontro dos prefeitos, dos vereadores, um encontro com o Tribunal de Contas, Marco Peixoto orientando, fazendo uma aproximação, mais do que fiscalizar, prevenir e remediar e alertar os prefeitos sobre as encruzilhadas de ser prefeito. Eu acho que esse caráter preventivo, não é, que o Tribunal de Contas aborda, é extremamente importante, tendo em vista a boa fé
da esmagadora maioria dos gestores municipais no sentido de executar as políticas públicas. Né? O rigor da legislação, de fato, tem que ser observado, mas sempre que possível, quando bem explicado e orientado, evidentemente nós vamos acabar prevenindo diversas situações onde esses gestores poderão ficar em uma situação desconfortável do ponto de vista jurídico. De maneira que eu parabenizo o Tribunal de Contas do Estado por esse seminário, que vai andar o interior todo do Rio Grande, e também os prefeitos e prefeitas que vieram aqui hoje no sentido de buscar essas informações. Deputado Gabriel Souza, o senhor como líder do governo, quis Deus, quis o destino, quis a história, quis o universo que nos colocasse na sua mão os destinos do Estado do Rio Grande do Sul, as votações, as parcerias, os deputados hoje, o Estado do Rio Grande do Sul, a responsabilidade de ter o destino do Rio Grande do Sul nas suas mãos. Não é para tanto. Acho que o destino está na mão. Na verdade, eu estou como responsável de liderar um processo, né, dentro da bancada do governo, que é de transmitir as posições do governo, as mensagens do governo dentro da Assembleia. Mas a responsabilidade, sem dúvida, é dos 55 deputados que vão ter nas suas mãos, aí sim, o poder de mudar o rumo da história do Rio Grande do Sul. Focar o Estado em serviços essenciais, tornar o Estado moderno e principalmente tirar o Estado dessa crise que assola e que prejudica, aliás, não só os servidores públicos, mas também os 100% dos gaúchos que não têm os serviços básicos efetuados com a qualidade necessária e devida. Deputado, o senhor tem convicção que a aprovação dessas medidas vão definir por décadas o Estado do Rio Grande do Sul? Sim, é verdade. É um impacto muito importante que vai ter. Vão ter as medidas do ponto de vista econômico, social, porém, elas só irão acontecer caso passe na Assembleia. Então, aí a importância dos deputados e deputadas votarem favoravelmente as propostas, ressaltando, né, que a partir dessas propostas aprovadas é que o Estado poderá, de fato, receber ajuda federal, conseguir colocar a folha em dia e principalmente fazer com que as pessoas, os pagadores de impostos, tenham serviços básicos oferecidos com qualidade. Essa aproximação com o Tribunal de Contas, ela é de extrema importância. Ouvir do Tribunal de Contas também a maneira com que, como eles estão pensando, como eles querem conduzir o trabalho também é importante. Nós estamos com a nossa equipe aqui, o secretário da Fazenda e o secretário de Administração estão aqui também. Então, é claro, é extremamente importante, é muito bom ter essa aproximação com o Tribunal de Contas. A responsabilidade de administrar um município, uma prefeitura, onde Novo Hamburgo, alguns anos atrás, era uma referência para o Brasil e o mundo. Esse é o desafio, né? Para trazer Novo Hamburgo novamente uma economia pulsante, trazer para a cidade, para que ela volte a pulsar economicamente. Nós estamos trabalhando fortemente em cima deste tema e em outros também, porque Novo Hamburgo precisa de... são vários setores da cidade que precisam de uma atenção muito especial. Prefeita, é porque os índices, eu digo isso, que os índices de Novo Hamburgo, de educação, saúde, segurança, transgrediam. Sempre muito bons. Mas nós tivemos uma perda significativa, né, no passar dos anos. E é isso que agora, esse desafio de recuperar, de buscar de novo estes índices que eram exemplares, é o desafio dessa gestão. Podemos dizer que isso é o destino, a história de ser a senhora que vai abrir essas portas para um novo Novo Hamburgo? É isso que nós queremos fazer, para isso que nós estamos trabalhando. Um encontro que é destinado aos agentes políticos, como você mesmo dizia, mas também para as suas assessorias. Todos os servidores públicos são convidados a este evento, que nós realizamos de forma bienal, e a cada evento nós selecionamos temas complexos que estejam deixando os nossos agentes políticos preocupados e que estejam preocupando esses gestores, dor de cabeça, e que sejam temas que exijam alguma capacitação complementar que o tribunal possa auxiliar. Esse ano nós procuramos criar uma capacitação em torno de regimes próprios de previdência, o IEGM, que é o novo índice de avaliação de eficácia da gestão pública, também nos índice de eficácia da gestão municipal.
IEGM, é uma das palestras, IEGM. É uma das palestras da tarde de hoje. Também vamos falar sobre RPPS, o regime próprio de previdência dos servidores, que também é um tema latente. Vamos falar sobre os atos de pessoal, tanto os atos de admissão quanto de aposentadoria. Vamos falar sobre a gestão dos processos dos gestores públicos. Vamos falar sobre todas aquelas questões que tratam de início de mandato, quais são as principais responsabilidades que o gestor tem no início, que é fazer o PPA, a lei de diretrizes orçamentárias, a LOA, então todas aquelas principais responsabilidades e tarefas que o gestor tem no primeiro ano de mandato. Os desafios do gestor no início de mandato. Doutora Fernanda, podemos dizer que é uma cartilha forte hoje, então? Sim, exatamente. Nós dizemos que esse dia de hoje, aqui em Porto Alegre, é uma maratona. É uma maratona de capacitação que começa em Porto Alegre, mas nós vamos rodar o estado inteiro até junho. Os prefeitos que não compareceram, como é que pode fazer para fazer um recall disso aqui? Na verdade, essas palestras todas vão ficar disponíveis no nosso site, mas nós teremos evento nas outras cidades que pertencem às regionais do Tribunal de Contas do Estado. Dia 6 de abril nós estaremos em Santo Ângelo, então os prefeitos podem procurar outras cidades para comparecer e assistir esses eventos. Nós teremos também Caxias, Santa Cruz, Santa Maria, Passo Fundo, Santana do Livramento, Pelotas interiorização, exatamente, para chegar a todas as regiões do Estado do Rio Grande do Sul. Mas é importante que também os gestores procurem o Tribunal de Contas através do Gabinete das Cidades e, tendo dúvidas, o Gabinete das Cidades é o nosso local onde esses agentes políticos e os servidores podem dirimir as suas dúvidas. Eu represento toda uma associação dos municípios do Vale dos Sinos, que é o segundo maior PIB do Estado. Nós, prefeitos, nós temos seriedade, nós temos responsabilidade. Mas é o que eu digo sempre, a gente não nasceu sabendo tudo. E essa parte assim, de o Tribunal de Contas estar trabalhando por regiões nos deixa mais satisfeito e mais tranquilo. Conforta, porque é o tribunal perto dos prefeitos e os prefeitos perto do tribunal. Então, essa responsabilidade também, esse entendimento, digamos assim, do tribunal para com os prefeitos, principalmente para com os novos, conforta e nos dá segurança e nos dá rumo para o nosso trabalho. O presidente da FAMURS, às vezes, é muito mais por falta de esclarecimento, de conhecimento, que o prefeito erra. Às vezes ele não erra, porque eu mando, mas na ansiedade de ter uma gestão de qualidade, às vezes ele comete exageros. Você tem que ter o princípio assim, o prefeito nunca vai querer e nunca quer errar. Mas o que acontece? Você tem os seus assessores e que também não querem errar, mas que também às vezes não tem o entendimento que o tribunal tem. Então por isso nós temos que buscar orientação constantemente. Segundo aqui o prefeito Marquesan, ele falou que o jurídico é o anjo da guarda desse ano e da gestão dos prefeitos. Nós não seríamos sem nada, sem o nosso jurídico, né, sem a nossa assessoria, mas enfim, mesmo o jurídico tem que vir buscar orientação. Prefeito, eu gostaria que a senhora falasse aí, que é protagonista aí, é presidente da Anvergs. Eu gostaria que passasse para o telespectador o que significa e qual a missão da Anvergs. A Anvergs, ela tem por missão orientar e ajudar os prefeitos a desenvolver a sua região. E dentro disso, nós buscamos apoio de todos os órgãos e também buscamos a reciclagem de nós, prefeitos, e do funcionalismo e da nossa assessoria em geral. Você está falando capacitação? Capacitação, essa é a palavra correta. Os prefeitos hoje estão precisando um DNA ou uma luz de muito empreendedorismo, porque 30% só do que vem é muito pouco. Olha, nós temos que fazer gestão. Essa é a palavra. Você tendo muito dinheiro ou pouco dinheiro, você tem que passar a régua e fazer a boa gestão. Senão, não adianta. Se você tem pouco, trabalhe com pouco e dê o passo de acordo com suas pernas. Mas o que nós temos que entender é que as associações, o conjunto de prefeitos, ele significa e consegue muito mais êxito do que cada prefeito sozinho
passando o seu chapéu de setor em setor. Prefeito, o objetivo é sempre uma gestão pública de qualidade, uma gestão pública de eficiência, mas nem sempre é possível. Nós estamos agora num momento crucial do Estado do Rio Grande do Sul, que é a votação na Assembleia de projetos que vão definir os próximos, talvez até as próximas décadas do Estado do Rio Grande do Sul. Preocupa muito os prefeitos essas votações? Olha, a gente tem que pensar o seguinte, o Estado, quanto o município e quanto o órgão federal tem que fazer gestão. A hora é de fazer o dever de casa. Então, tem que se ter coragem. O dever de casa é apertar o cinto. Apertar o cinto. Aquilo que eu disse antes, gastar aquilo que você arrecada e não muito mais que isso. Tamanho do bolso. Exatamente. Então você tem que fazer, a palavra correta é, todos temos que fazer gestão, mas tem que se ter coragem para fazer o que outros deveriam ter feito e não fizeram. Agora com Wagner Gomes, que vai nos contar um pouco mais a respeito desse espetáculo que acabou de acontecer aqui no Transurb para comemorar o Dia Internacional e Nacional do Teatro e do Circo. Wagner. Então, esse espetáculo a gente trouxe para cá hoje porque ele celebra todos os elementos que a gente tem no circo, né? Malabarismo, mágica, entretenimento. Então a gente trouxe nessa data especial, né, justamente para comemorar e celebrar junto com o público aqui da Transurb, os passantes que prestigiaram o espetáculo, todos os elementos que a gente na infância assistiu no circo, que a gente pôde lembrar de uma memória afetiva muito querida, e a gente trouxe hoje aqui para celebrar essa data. Podemos dizer que esse espetáculo serve para resgatar então a felicidade que a gente guarda dentro de cada um de nós? Com certeza, né? Uma lembrança afetiva muito grande que a gente tem do circo, de um palhaço, de um malabarismo, de uma mágica. E hoje é um dia mágico, né? Um dia de celebração dessa data tão importante que é o circo e o teatro também. Nós do Sesc Centro, né, a gente está programando hoje então uma série de programações, né, em comemoração do Dia Internacional do Circo, do Teatro e o Dia Nacional do Circo. É, então a gente está aqui agora então, com o espetáculo Vida de Cachorro, né, do grupo Petit Pois, para poder proporcionar então às pessoas, o público de Porto Alegre, a vivenciar um pouquinho mais então nesse dia tão importante para levar então a cultura, proporcionar a alegria que é o propósito do dia, né, do Dia Internacional do Teatro e do Circo. E nós do Sesc Centro, a gente tem uma parceria muito grande com a Transurb, então que está nos ajudando a proporcionar esse momento aqui para a população de Porto Alegre. E por que a escolha de fazer o evento aqui, o espetáculo aqui no Transurb? Bom, como a Transurb é nossa parceira de muitos anos, né, então a gente tem essa liberdade de poder utilizar o público também que está vindo a poder proporcionar esses momentos, né. Então, normalmente aqui a Transurb são as pessoas que estão no correria do dia a dia, então é um momento de elas poderem também curtir um pouquinho, relaxar um pouquinho antes de começar o dia. Ou para quem já terminou, está querendo voltar para casa com um pouquinho mais de humor, de alegria. Então, por isso a gente pensou em fazer aqui na Transurb também.
A estação do metrô, em alguns países, é realmente uma plataforma de trabalho para o músico, para o teatro, para o artista de rua, né? E de alguns países que a gente teve a oportunidade de visitar e conhecer, nós descobrimos que é muito valioso a presença do artista, mesmo nesse contexto de cotidiano, de passagem, de ida e volta para casa ou para o trabalho, né? É um significado que o artista tem dentro da sociedade, uma função social de amaciar aquele dia duro, difícil, e acaba ouvindo uma canção, vendo teatro, vendo circo e voltando para casa quase que tomado uma homeopatia teatral, assim, né? Que a gente vê muito significado nisso, né? Uma oportunidade de estar numa plataforma diferente, não digamos a plataforma do metrô, mas ele se transforma numa plataforma de trabalho pra gente, né? E tá aqui hoje comemorando o dia do circo e do teatro. Claro que teve um incentivo muito grande do Sesc e do Transurb em trazer a gente para cá, mas oxalá tivessem espaço em todas as estações, mesmo informalmente, onde o músico, o Isaías, é um empenhado na música, que se percebe uma oportunidade de atuar com seus projetos nas estações. É um mercado de trabalho incrível e as pessoas percebem a força que isso tem no dia a dia, né? A presença do artista sem precisar estar na TV, na revista, o artista presente no dia a dia das pessoas mesmo. Isaías, qual a sensação de estar participando deste grande espetáculo? A sensação é muito massa, né? Eu tenho uma formação de músico e tenho aprendido há alguns anos já fazendo com Benhura, né, espetáculo de circo, tenho aprendido essa coisa da interação mais direta com a galera na rua, com a galera no metrô e tudo mais. Então, é sempre uma sensação massa, assim, acaba sendo uma diversão, né, na verdade. A gente está aqui no Picadeiro, a gente está tocando, está se divertindo, né, tá rolando os números, tá rolando diversão, tá, enfim, risada e tudo mais. Então, a sensação é sempre boa, né? Eu, particularmente, sou fã desse formato, assim, nessa coisa de apresentar para as pessoas passando. Acho que tem uma proximidade maior até com as pessoas do que num teatro mesmo, né? Enfim. Primeiro, continua um pouquinho mais, então, a respeito do Petit Pois. Petit Pois nasceu em 2008, com o incentivo da FUNARTE, do Ministério da Cultura, com a ideia de misturar linguagens, né? Eu não sou de família tradicional do circo, a minha formação é do teatro e sou estudante de música. Então, os híbridos que o Petit Pois resolveu trazer para dentro da cena é a música ao vivo, o teatro de bonecos. Quando nasceu com um projeto de apresentar uma cigana do leste europeu, que chama Nika, que é uma personagem de espuma que carrega uma caixa nas costas, como se fossem as memórias dela, né? Então, ele nasce com essa ideia de interatividade, de pesquisar a rua como uma plataforma de trabalho. E com isso, depois dessa estreia, nós viajamos por 14 países, viajando, apresentando, conhecendo, estudando, fazendo intercâmbio. Trabalhei na Suécia, num parque de diversões muito antigo, em Estocolmo, e na rua, em Barcelona. E esse aprendizado foi uma coisa muito incrível, porque já foi experimentado muito dessas linguagens. E aqui no Brasil, parece que o artista está construindo plateia, construindo olhares. E o objetivo do Petit Pois nesses 8 anos foi apresentar na Redenção, apresentar em plataformas alternativas, como saraus, como vamos para Santa Catarina e apresentamos no verão, na praia. E vamos a cada 2 anos para a Bahia, para o Festival Universo Paralelo, que é um festival incrível que acontece a cada 2 anos, levando os trabalhos do circo durante 7 estados para cruzar. Nós vamos de carro, levando todos os espetáculos, né? Então, o Petit Pois nasce com essa vontade de interação, de ser um circo que visita o circo tradicional, mas apresenta o contemporâneo junto, né? Mas fazendo essa ponte, esse elo vivo entre os mestres, entre o circo de lona, mesmo que hoje a nossa lona é a estação do metrô, a gente tem no coração e no nosso histórico um envolvimento muito grande com os nossos mestres, né? Que vão desde a Escola Nacional de Circo, aos mestres que vêm de todo o centro do país para até a região sul, do Nordeste, que a gente foi encontrando, estudando com eles, alguns italianos, chilenos, argentinos que passavam aqui na cidade, e a gente fazia oficinas, reciclava com eles, né? Então, hoje o Petit Pois está fazendo 8 anos e com aquele legado do dia a dia do artista, né? De acordar cedo na sua pesquisa, ensaiar muito, estudar, pesquisar e levar coisas novas, né, sempre que possível para a rua, né? Apesar que ela pareçam coisas antigas, como a gente tocar temas de filmes antigos, como tocamos do Poderoso Chefão, do Chaplin, temas que nos influenciaram muito, né? O Petit Pois tem essa ideia, essa vontade de visitar o tradicional, visitar a música antiga de madeiras, assim, né?
nas plataformas mais contemporâneas. Então, para a gente é viver disso, parece que amar o que faz, parece que o esforço vai lá pela metade, né? Quase nenhum, assim, é compensador. Né?